O amor não virou explosão. Vira o café com menos açúcar, travesseiro dividido e silêncio confortável entre a segunda e a terceira xícara. Você passou a dormir em casa 2 vezes por semana, depois 3. Depois já não contava mais. Seu shampoo apareceu no meu banheiro, seu livro no criado mudo, seu riso na minha cozinha. E eu passei a lavar a louça sorrindo sozinha. Não por euforia, mas por calma. Era isso que você trouxe. Um tipo de paz que eu achava que só existia nos livros dos outros. Amar não é se perder, é se reconhecer no intervalo entre uma tarefa e outra. Mas a rotina testa. Não é sobre o amor acabar. É sobre ele precisar existir sem espetáculo. Você esqueceu de fechar o armário. Eu reclamei. Você deixou a toalha molhada na cama. Eu revirei os olhos. Eu falei alto no meio de uma conversa. Você se calou por horas. E nesses momentos, eu sentia um medo antigo se arrastando pelos cantos. Será que é aqui que começa o fim? Mas aí você chegava na cozinha, com cara de desculpa e um beijo no ombro. Ou deixava meu café pronto com um bilhetinho simples. Hoje eu te amo um pouco mais, mesmo que te irrite. E eu ria, porque no fundo, o amor continuava ali, mesmo nos erros. O amor adulto não exige perfeição, exige disposição. Teve uma noite que eu desabei. Não por algo específico, só cansaço da vida, do mundo, de mim mesma. Você não perguntou nada, só sentou no chão comigo, colocou uma música instrumental baixinha e segurou minha mão. Ficamos em silêncio por quase 1 hora, até eu chorar de novo. Dessa vez, por gratidão. Porque ninguém nunca ficou. Ninguém soube o que fazer quando eu não era forte. Mas você ficou. Sem tentar me consertar, sem dizer vai passar, sem fazer discursos motivacionais. Você só me acolheu. E isso foi o gesto mais bonito que alguém já teve comigo. Amar não é saber o que dizer. É saber quando o silêncio basta. Você tinha seus silêncios. Eu, minhas cobranças. Às vezes você ficava em outro planeta. Olhava para o nada, com a cabeça longe. Eu perguntava o que era. Você respondia: nada, tô só pensando. Mas o nada sempre me doía, porque eu li aquilo como o distanciamento, como se você já estivesse ensaiando sua fuga. E aí vinham as perguntas. Você ainda sente o mesmo? Tá tudo bem entre a gente? Tem alguma coisa errada comigo? Você suspirava, me beijava a testa e dizia: eu só penso diferente, mas continuo aqui. E sim, você continuava, mas eu ainda aprendia a não pedir tradução de cada silêncio. Quem foi ignorada no passado sempre confunde reflexão com abandono. Uma noite, brigamos feio. Eu explodi por algo pequeno, você se fechou, como sempre, e o que era só cansaço virou desentendimento. Você dormiu, virada para o canto. Eu chorei sem som. E naquela madrugada, o medo antigo voltou com tudo. Talvez não sejamos compatíveis, talvez amor não seja suficiente, mas no dia seguinte,
Você acordou, fez o café e colocou uma xícara na minha frente. Eu não sou boa em pedir desculpas com palavras, mas sei fazer café amargo do jeito que você gosta. E aquilo quebrou a muralha. Eu sorri, você sorriu de volta e o que estava torto não foi consertado, foi aceito. Às vezes, amar é isso, não vencer, mas permanecer. O amor não precisa ter razão, precisa ter raiz. Era tudo tão calmo que eu comecei a duvidar se era amor. Não havia ciúmes, não havia urgência, não havia noite sem dormir esperando resposta. Só mensagens curtas, gestos simples, presença. E isso me confundiu, porque meu corpo foi treinado na guerra, no amor que exige, cobra, sangra, dramatiza. E agora, com você, o amor era silêncio bom. Era café no domingo, era andar de mãos dadas na feira, era escolher filme do Mi na metade. E eu achava que estava faltando algo, mas era só a falta de dor. Quando a gente viveu só amores domidos, paz parece ausência. Você percebeu, como sempre, antes de mim. Um dia me disse: "Você parece triste quando tá tudo bem, como se estivesse esperando algo ruim acontecer." E eu te olhei com culpa, porque era verdade. "É que eu não sei o que fazer com a paz", respondi. Você segurou minha mão por cima da mesa e disse: "Então a gente aprende, juntas." E aquilo me desmontou, porque amar não era mais se adaptar, nem se moldar, era construir um novo jeito de viver. Com você, eu estava reaprendendo a aceitar o que nunca tive: amor sem aviso de término. Algumas mulheres precisam aprender que paz também é amor, só que sem grito. Um dia, você chegou em casa e me encontrou na varanda, chorando, sozinha, o copo de vinho na mão, uma música antiga no fundo. Você não perguntou, só se sentou ao meu lado. E eu disse, sem te olhar: "Eu tenho medo de me acostumar com você e depois te perder." Você respondeu depois de um tempo: "Mas e se a gente se acostumar a construir em vez de temer perder?" E aquilo ficou em mim, ecoando como um verso inédito, porque eu nunca pensei em construção, sempre fui sobrevivência, remendo resto. E você me oferecia futuro. E pela primeira vez eu quis. Amar alguém também é aceitar que o agora pode durar. Comecei a decorar teus hábitos. O jeito que você enrolava a toalha, a forma como você ria de nervoso, a mania de cantar baixo músicas que não sabia a letra. E tudo isso virou casa. Não casa no sentido de moradia, mas no sentido de abrigo. E eu não sabia quanto tempo duraria. Não fazia planos demais, nem promessas grandes, mas sabia de uma coisa: se fosse para ficar com alguém, que fosse com quem soubesse respeitar até meu silêncio mais feio. E você respeitava. Não era paixão avassaladora, não era conto de fadas, era amor, de verdade, do tipo que fica mesmo quando o brilho baixa e a luz vira lâmpada de cozinha. O amor real não é feito de altos, é feito de quem segura a tua mão,
Até o próximo café. Eu devia ter percebido no instante em que você desligou o telefone sem sorrir. Você sempre sorria depois de falar com sua irmã, ou com a amiga de infância, ou com o entregador da farmácia. Mas naquele dia, você desligou e ficou em silêncio. Demorou para guardar o celular e, quando o fez, evitou meus olhos. "Tudo bem?" perguntei. Você assentiu. Rápido demais. "Era só alguém do passado", disse, virando de costas. E ali, naquela frase, começou a rachadura. Não por ciúmes, não por desconfiança, mas porque você, que sempre dizia tudo com o corpo, pela primeira vez escondeu. E eu senti. Não como drama, mas como instinto. O amor maduro não teme o abandono, teme o silêncio que o precede. Eu não perguntei quem era, não por maturidade, mas por medo da resposta. Porque no fundo, eu sabia. Quando a gente precisa perguntar, já sabe. Naquela noite, você dormiu de costas, como se seu corpo estivesse presente, mas seu coração já tivesse voltado para outro lugar. E eu me encolhi. Não fiz cena, não chorei, só virei para o lado oposto e encarei a parede como quem lê um livro fechado. Pela primeira vez, desde que começamos, eu senti algo parecido com perda. Mesmo com você ainda ali, deitada a 20 centímetros de mim. Às vezes, a ausência chega antes da partida. 2 dias depois, você mencionou o nome. Laura. Sempre Laura. Mas agora, outra Laura. Era a Clara. A Clara voltou para o país. Você disse isso mexendo na panela, com uma naturalidade ensaiada. Eu segurei a respiração e esperei pela parte que você não queria dizer. Ela quer conversar. Só isso. Mas dentro de mim, algo desmontou, porque você nunca me contou sobre ela. Nunca com detalhes, nunca com tom. E agora ela voltava. E o que antes era história passada, tinha nome, fuso horário e telefone. Você me olhou como quem pede que eu diga algo leve, mas eu só consegui perguntar: "E você quer?" Seu silêncio foi a resposta mais alta da noite. A maior ameaça ao amor não é outra pessoa, é a dúvida do outro. Você me disse que iria encontrá-la, com a voz firme, como se estivesse falando de uma reunião profissional, como se não fosse alguém que já te soube por dentro. Ela quer conversar sobre o que fomos, sobre o que não terminamos direito. Você tentou sorrir, mas o sorriso era oco. Era desses que vêm só com os lábios e deixam o coração de fora. Eu assenti. Não fiz drama, não pedi explicações. Só disse: "Tá certo. Se você sentir que deve, vai." Mas por dentro, eu já tinha começado a arrumar as gavetas do afeto. Porque se você ainda precisava entender o que houve com ela, então talvez nunca tivesse realmente começado comigo. Algumas permissões são armaduras, outras são despedidas antecipadas. Na noite do encontro, eu me vesti como quem vai a um velório, mas fica em casa. Cozinhei, bebi vinho, mexi nos livros, toquei o travesseiro com o rosto.
Você não estava ali, mas todos os espaços ainda tinham seu cheiro. E o relógio virou inimigo. Cada minuto que passava era um ponto a menos na confiança que eu tentava manter. Pensei em escrever, em perguntar onde você estava, em mandar um "chegou bem?", mas não fiz. Porque o orgulho é o escudo dos machucados que não querem doer de novo. Deitei e sonhei com você, com outra. Acordei cansada, não pelo pesadelo, mas pelo real. O corpo sabe quando está sendo deixado, mesmo antes da porta se fechar. Você voltou tarde, mais do que o combinado, mais do que eu podia suportar sem transbordar por dentro. Entrou com passos leves, sem culpa, mas com um cansaço nos olhos que não era físico. E disse: conversamos. Ela tá diferente, foi bom. Fechar um ciclo. Eu quis perguntar, e abriu outro, mas calei. Só balancei a cabeça e fui até o banheiro. Fechei a porta com cuidado, lavei o rosto e deixei escorrer não só a água, mas o medo. Naquela noite você me abraçou por trás, deitada já, em silêncio, como quem pede para ficar, mas não sabe por quanto tempo. E eu deixei, porque amar também é isso, acolher quem volta sem saber se quer ficar. A pior solidão não é a do abandono, é a do quase. Nos dias seguintes, você estava presente, mas com atraso. Chegava, falava, sorria, mas só depois que eu puxava o assunto, depois que eu criava o espaço. O que antes fluía, agora parecia ensaiado, como se você quisesse provar que estava tudo bem, mesmo quando não estava. Eu fingia que acreditava, e você fingia que não percebia. Mas em algum momento entre o café e a louça, nossos silêncios começaram a brigar entre si. Você me olhava como quem pedia, confia. E eu te olhava como quem respondia, mas por que eu tô tendo que me lembrar disso agora? Quando a confiança precisa ser lembrada, é porque já começou a se esconder. Teve um jantar em que você estava inteira, mas sem fome. Falava de trabalho, de uma amiga, de um filme qualquer, mas sua mão não procurou a minha. Seu pé não esbarrou no meu de propósito. E eu deixei o prato pela metade, pela primeira vez. Você notou, mas não perguntou. E isso, Laura, foi pior do que se tivesse discutido. Foi pior do que ouvir uma verdade dura. Foi a prova de que você estava evitando a dor. E com isso, me deixando sangrar, sozinha. Às vezes o amor continua, mas ninguém mais quer encostar onde dói. Uma madrugada, eu levantei da cama e sentei no chão da sala, com uma manta nos ombros, um chá que não bebi e um vazio que parecia meu desde sempre. Pensei em tudo, na primeira mensagem, na livraria, na praça, no café, no bilhete. E me perguntei, se ela for embora agora, o que eu levo? E a resposta veio como um sussurro interno. Levo tudo, mesmo que ela leve o resto. Amo você, mas preciso me amar também. E naquela madrugada, pela primeira vez, eu pensei em me escolher. Quando a ameaça vem de dentro, o abandono não é fuga, é defesa. No dia seguinte, antes de você acordar, deixei uma carta na cômoda. Não era um adeus, não era drama, não era castigo, era escolha. Laura, se ainda há espaço,
Me diz. Mas diz com o corpo, com o gesto, com o olhar. Porque eu aprendi a reconhecer o quase. E não quero morar nele. Eu te amo. Mas amor não pode andar sozinho. Fechei a porta devagar. Fui até a padaria. Comprei pão. Respirei o ar da manhã e esperei. Por você. Pela resposta. Ou talvez por mim. Amar também é dar outra a chance de ficar, mesmo sabendo que ele pode não querer. Voltei com um pão e o jornal. Sentei na mesa como quem espera um telegrama. Ou um milagre. Ou os dois. Você ainda não tinha lido a carta. Eu sabia. Dava pra ver na maneira como o quarto estava intocado. Como o som ainda era só da chaleira no fogo. Sentei. Li a mesma manchete 3 vezes. Esperei. Até que ouvi seus passos. Você apareceu na porta da cozinha, sem maquiagem, olhos inchados. Na mão, o papel dobrado em 2. Você não disse nada. Só se sentou e começou a chorar. Baixo, contido, feito de verdade. E eu segurei o choro também, porque ali pela primeira vez em dias eu sabia que você estava inteira. Às vezes, a resposta não vem em palavras, vem em presença. Ficamos em silêncio por longos minutos. Eu esperei que você falasse, mas você parecia estar procurando o ar por dentro. E então, com a voz rouca, você disse: eu li essa carta umas 6 vezes. E em cada leitura, me senti mais estúpida. Por te deixar sozinha, por não dizer, por não proteger o que a gente construiu. Eu olhei para você, não com raiva, com um susto, porque você estava assumindo, sem desculpas, sem maquiagem emocional. E isso, Laura, valeu mais que qualquer flor. Você respirou fundo e continuou. Clara não é ameaça, mas me desestabilizou, porque me lembrou da mulher que eu fui e da covardia que eu carreguei por anos. Eu ouvi, inteira, com respeito, com medo, mas também com amor. Quando alguém tem coragem de se mostrar, a gente tem o dever de escutar. Você então estendeu a mão sobre a mesa, devagar, sem pressa, como da primeira vez, e disse: Helena, eu quero que saiba que meu silêncio nunca foi desamor. Foi susto, foi confusão, foi passado gritando alto demais. E pela primeira vez, você usou essa frase: mas eu te amo. E tô aqui. Eu respirei fundo. Deixei cair uma lágrima, só uma. E sorri. Então fica. Você apertou minha mão. E ficou. Tem dias em que tudo que a gente precisa ouvir é que ainda há tempo. A gente decidiu recomeçar. Não do zero, porque o zero é buraco, mas do ponto onde a verdade finalmente entrou. Você ficou aquela noite, dormiu de conchinha, sem pressa, sem desejo, só corpo no corpo, como abrigo mútuo. No dia seguinte, preparamos o café juntas, com silêncio leve, como quem sabe que algo foi quebrado, mas não perdido. Você me olhou
enquanto passava manteiga no pão, e disse: "Eu quero aprender a ser para você o que nunca tive coragem de ser para ninguém." E eu respondi sem hesitar: "Então, a gente aprende juntas." Dessa vez, com calma. O amor que sobrevive à ameaça não volta igual, mas volta mais inteiro. Começamos a falar mais sobre o que doía, sobre o que assustava, sobre o que não dava para repetir. Você me contou detalhes da Clara. Eu contei meus silêncios da adolescência. Você falou da culpa. Eu falei da carência. E aos poucos, fomos limpando o terreno, como quem prepara uma nova casa, dessa vez para durar. Teve uma noite em que conversamos até as 3 da manhã, sobre maternidade, sobre velhice, sobre medo de morrer sozinha, sobre medo de ser deixada com alguém do lado. Você segurou minha mão no escuro e disse: "Se eu te deixar algum dia, vai ser porque morri." Eu ri e chorei logo depois, porque era exagero, mas também era promessa. E eu acreditei. Amor de verdade não garante eternidade, mas promete presença enquanto durar. Começamos a nos tocar diferente, não com pressa, não com fome, mas com ternura, com tempo, com a delicadeza de quem sabe que o corpo do outro também guarda cicatrizes. Beijávamos com silêncio, dormíamos de frente, fazíamos amor como quem respira. Você me olhava com mais calma, eu com mais fé. E uma noite, depois do jantar, você me disse: "A carta que você deixou foi o que me fez ficar." E eu entendi, finalmente. A coragem não é o que salva, é o que começa a salvar. Amar de novo não é começar outra história, é voltar à mesma com novos olhos. Uma semana depois, te levei ao aniversário da minha irmã. Não como minha amiga, não como alguém que tá me fazendo bem. Te levei como o que você era, minha mulher. Você segurou minha mão no elevador, mas soltou assim que a porta abriu. Entendi. E tudo bem. Entramos juntas, os olhares vieram. Alguns demoraram demais, outros desviaram rápido. Mas você ficou perto, riu das piadas, me serviu vinho, me olhou com ternura. E eu soube, o amor estava ali, mesmo quando o mundo piscava torto. O primeiro teste do amor real é enfrentar o desconforto do outro sem soltar a mão. No dia seguinte, você me levou num bar de jazz, pela primeira vez em público. Você me abraçou pelas costas no balcão, beijou meu ombro, me chamou de amor, em voz alta. E eu não me escondi, não olhei para os lados, não procurei aprovação. Só me deixei existir com você, sem moldura, sem legenda. Uma mulher no canto sorriu para nós. Um homem torceu o nariz. O garçom nos chamou de moças bonitas. E a noite seguiu, sem que o mundo desmoronasse, sem que o chão abrisse. E eu pensei, era só isso? Era só coragem o que faltava?
Sim. O mundo não precisa aceitar, mas a gente precisa parar de pedir permissão. Começamos a sair mais, a ocupar o espaço, a existir além do nosso sofá. Algumas amigas minhas se afastaram, algumas novas se aproximaram. Você me apresentou sua mãe. Eu me enrolei inteira. Ela disse que já sabia. E tudo ficou mais leve. Mas teve um dia, voltando de um evento, em que um grupo de homens gritou coisas nojentas na rua. Você quis voltar. Quis gritar. Quis retrucar. Mas eu segurei sua mão e disse: não vale. O nosso amor é maior do que o barulho deles. E seguimos. Firmes, com os dedos entrelaçados. Você me olhou como quem ama de novo. O amor, quando é pleno, não precisa responder ódio. Ele responde vivendo. Voltamos para casa. Você colocou Billie Holiday para tocar. Abriu o vinho, acendeu uma vela e se sentou no chão da sala. Eu sentei do lado. Você me olhou com os olhos mais calmos que já vi. Disse: obrigada por ter escrito aquela carta. E depois, obrigada por não desistir. Eu segurei seu rosto com as 2 mãos, beijei sua testa e respondi: obrigada por ter voltado. A noite seguiu lenta, bonita como as noites devem ser. E no fundo da música, pela primeira vez em anos, eu senti que podia ficar. Sem perguntas, sem ensaio, sem medo. Só ficar.